Oi, pessoal, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou contar para vocês sobre o meu intercâmbio nos Estados Unidos. Bom, gente, para quem é novo aqui no canal, meu nome é Erika. Esse canal eu conto tudo sobre a minha vida morando no exterior. E hoje eu vou contar para vocês a minha breve passagem pelos Estados Unidos. Eu fiz intercâmbio em Nova York, lá em 2015. Eu tinha 19 anos de idade e eu tinha acabado de começar a faculdade. E aí, resumo do resumo, eu estudei inglês por um mês em casa de família. É para começar que essa viagem para Nova York foi a minha primeira viagem internacional. Eu já tinha viajado de avião antes, mas foi uma viagem assim de 1 hora e meia de avião, que eu achei super legal. E aí eu ia enfrentar um voo aí de 9 horas e meia, 10 horas para Nova York. Então, para começar, eu já estava morrendo de medo, gente. Assim, eu tenho um certo medo de andar de avião até hoje. Abre parênteses, mal sabia eu que andar 32 horas de avião depois, né? Austrália-Brasil. Mas enfim, estava lá eu morrendo de medo. Gente, eu não sabia fazer assim nada, eu não sabia o que era imigração, o que era nada, assim, eu tava bem perdida mesmo. E aí o que eu me recordo assim dessa viagem foi que desde a hora que eu entrei no avião, já começou ali que eu fui perguntar para a aeromoça onde que eu podia carregar meu celular e ela já não entendia português. Eu tava... Gente, mas eu pensei que eu ia falar inglês quando eu chegasse lá na escola. O que tá acontecendo? Eu já tenho que gastar meu inglês aqui no Brasil. A viagem para mim durou muito, porque assim, eu não dormi, né? Eu fiquei acordada o tempo inteiro, porque eu estava com medo de avião cair, enfim, o mesmo de sempre. Eu lembro que na parte da imigração foi tranquilo, assim, eu falei que eu ia estudar e tudo mais. É, a única coisa que eles me perguntaram, que assim, eu lembro até hoje, né? Foi qual era o meu voo, o número do meu voo. Gente, eu não fazia ideia que existia isso, assim, número de voo. Não fazia noção nenhuma, assim. É lógico que eu já tinha visto aqueles telões, assim, aquelas televisões no aeroporto, mas eu sempre prestava atenção de onde estava saindo o avião para onde estava indo. Eu não sabia que tinha um código especial. Eu sei que na hora assim eu fiquei super nervosa. Eu falei, eu não sei. Ele tava, como que você não sabe o avião que você pegou? Enfim, ele foi bem grosso, mas aí eu falei que eu peguei o avião que saiu do Brasil. Foi assim a minha resposta. E aí, o meu primeiro perrengue aconteceu assim que eu cheguei no aeroporto, assim, depois de ter passado pela imigração. Peguei as minhas malinhas bonitinhas. E aí, a gente tinha contratado um transfer para me buscar lá. E era um transfer assim, pela escola e tudo mais, não era contratado de fora. Eu contratei junto com o pacote inteiro, né? De curso, transfer e tudo mais. E aí, o que que é? Para quem não sabe, né? Transfer era uma pessoa que ia lá me buscar no aeroporto e me deixar na casa de família. E aí, quando eu cheguei lá, pra parte onde ficam as pessoas pra buscarem, eu não achei ninguém com a plaquinha com o meu nome. Olhei pra um lado, olhei pro outro, e aí nisso tinha uma pessoa que parecia que tava me seguindo assim com o olhar, sabe? Porque eu comecei a andar e a pessoa lá. Mas a placa com o nome não era o meu, tava tipo em japonês o nome. Eu fui num balcão assim que tinha de informações, aí fui lá e eu gastar meu inglês de novo. Falei, moça, seguinte, não sei nem como é que eu falei tudo aquilo, mas falei. Seguinte, eu contratei um transfer, eu tava com uma papelada toda, né, nessa empresa aqui, não sei o que, para me levar, vou fazer inglês, não sei o que, mostrei tudo para ela. Aí ela começou a chamar o transfer, a empresa, né, de transfer, com um megafone, assim, gritando que eu tava lá esperando esse transfer. E aí veio esse moço que tava me perseguindo com os olhares, assim, com a plaquinha assim, ah, você, eu tava tipo, esse não é meu nome. E aí ele tava, não, acho que a empresa se confundiu, escreveu errado, mas você vai pro Brooklyn, né? Daí eu falei, vou. E aí então, pode vir comigo, é isso mesmo. E eu fui, gente. Eu nem pensei assim, que sei lá, podia ser um sequestro. Juro, eu não sei. Eu acho que hoje eu teria um pouco mais de cautela, teria feito ele ligar na empresa, enfim. Não ia já de cara aceitar entrar no carro de uma pessoa desconhecida com um nome que nem era o meu. Mas enfim, fui, deu tudo certo, não me sequestraram. E aí fui lá pra casa de família, né? Conheci a host mom, que era a mãe que me hospedou lá. Um amor de pessoa, inclusive. E aí aconteceu meu segundo perrengue, gente. Tudo assim, logo que eu cheguei, né? Esse segundo perrengue, assim, é um tanto quanto vergonhoso eu contar pra internet, mas tudo bem, né? Já passou, já faz muito tempo. Foi que eu comi a comida do avião, gente, e eu passei muito mal, assim, de dor de barriga mesmo, né? Se é que vocês me entendem. Era assim, de ansiedade, mas eu acho que foi a comida, porque eu jantei, né, no avião, era um voo que começou à noite, chegava de manhã. E logo em seguida, assim, antes do café da manhã, eu já senti um embrulho, assim, no estômago.
estômago ali. E aí eu falei, ah, não, não vou no banheiro do avião, pelo amor de Deus, não. Não fui. E aí eu sei que eu cheguei na casa da host family, lá na casa da família. Cumprimentei todo mundo, não sei o quê, fui pro meu quarto. E aí acho que não deu uma hora que eu tava lá. Já tive que ir à intimidade, já tive que usar o banheiro da mulher. E assim, eu tava passando muito mal. Eu sei que depois, né, eu tive que sair pra almoçar, porque a gente contratou a casa de família, que dava o café da manhã e a janta. Então, o almoço eu tinha que sair por aí pra comer. E eu tinha chego, né, de manhã, era um sábado. Mas enfim, aí lá fui eu sair pra ir almoçar. A host mom me levou até a estação de metrô. Não era perto da casa, era tipo uns 10, 15 minutos andando. Tinha que descer várias quadras e virar pra outros cantos. Enfim, depois eu aprendi. E aí ela foi comigo, ela me ajudou a comprar o cartãozinho, o bilhete de lá. E aí ela me ensinou até a estação que eu tinha que ir. Ela gravou um áudio, assim, pra mim, eu pedi pra ela gravar, falando, tipo, pra onde que eu tinha que descer, qual que era o sentido e tal, porque lá, mesmo trilho de metrô, passam várias linhas, né? E aí também não tem, tipo, sentido Y e sentido Z, você vai downtown ou uptown, seria pra cima ou pra baixo, sei lá, se você tá na estação, eu vou falar números aleatórios lá, porque é por número, né? Se tá na estação 32 e você quer ir pra 40, daí você vai uptown, se você tá na 32 e você quer ir pra 21, você vai downtown. Aí eu desci na Herald Square, na 34, eu lembro até hoje. E aí, quando você desce ali no metrô, né, tinha vários sentidos pra você sair, qualquer metrô é assim, e não sabia onde é que eu ia sair. Fui no Unidunité, desci lá, e aí eu lembro que eu precisava comprar um chip de celular, então eu já tinha lá pesquisado qual que era a linha de telefone que eu ia comprar, qual que era o chip, quanto custava, já sabia tudo. Daí eu fui lá, comprei, que era na mesma rua, graças a Deus. E aí eu achei, tipo, mais pra frente um Subway, daí eu comprei um lanche lá, só que, gente, eu odeio Subway. Subway sempre me dá piriri. E eu já estava com piriri. E eu comi aquele lanche. Mas assim, daí tá, comi, né? Nem comi direito, porque tava horrível, porque eu não gosto, desculpa quem gosta. Aí eu voltei, e assim, eu não andei muito. Então assim, eu lembro que eu saí do metrô, aí eu andei uma linha reta, atravessei a rua pra ir comprar o chip e pra comer no Subway, daí eu atravessei a rua de volta e voltei na mesma risca. Porque eu tava morrendo de medo, gente, eu tava com muito medo de me perder. E a minha sorte é que aquela estação dava pra ir dois sentidos no mesmo lugar que eu entrei. Porque às vezes lá em Nova York, quem já foi vai saber, que tem às vezes do lado da rua downtown e do outro uptown. Só que eu não prestei atenção nisso, porque eu não fazia ideia disso. Ou seja, se você quer ir uptown pra cima, né, igual eu expliquei, e você entra no downtown, lá descendo ali por baixo, você não vai ter opção de tocar. Você vai ter que sair de novo do metrô, voltar pra rua, atravessar e pegar o lado certo. Enfim, eu dei sorte que lá tinha os dois sentidos. E aí eu voltei pra casa, desci na estação certinha. E aí começou a saga de eu ir pra casa da mulher. Gente, eu não sei se eu não usei o Google Maps ou se o Google Maps... Porque às vezes ele dá uns probleminhas, né? Ele fala pra você ir pra frente no Google Maps, mas na verdade é pra você ir pra baixo. Não sei, eu só sei que eu me perdi. Porque eu já tava com internet lá na hora, que eu já tinha comprado o chip. Ou não sei se a internet ainda não tinha. Eu só sei que eu me perdi. E aí eu comecei a ficar desesperada, porque como eu disse, não era perto a estação de metrô da casa. Aí eu comecei a ficar desesperada, né? Terceiro perrengue do dia. Comecei a ficar desesperada. Aí eu encontrei umas pessoas, assim, tipo na varanda da casa, conversando. Aí eu chamei eles. Lá vai eu gastar meu inglês de novo. Eu preciso ir pra essa rua aqui. Você sabe me dizer pra que lado que eu vou? Aí ele olhou ali o papel, olhou pra minha cara e falou, na próxima quadra. Eu estava desesperada e a casa estava do meu lado, eu que não percebi. Enfim, nesse segundo dia, que foi um domingo, eu fui conhecer a escola, que eu ia ter lá na segunda-feira, eu queria saber como é que fazia pra ir, pra eu não me atrasar. Enfim, era tudo novo, eu queria ir lá explorar, não ia ficar em casa também. Eu só tinha um mês, então eu tinha que aproveitar cada segundo. E aí eu lembro que eu peguei de novo o trem, dessa vez eu estava um pouco mais calma. Tinha toda uma instrução, assim, na carta da escola, como é que eu fazia pra chegar na escola da casa de família. Então, pega a estação tal, desce na estação tal, anda não sei quantas quadras, vai chegar na escola. Aí eu segui tudo certinho, consegui chegar na escola, tirei até uma foto da frente da escola. E aí, nesse trajeto que eu tinha feito pra escola, eu percebi que tinha uma estação que chamava Times Square. Aí eu falei, não é possível que eu erre, gente. Times Square é Times Square. Vou descer nessa estação. Aí eu ainda caminhei um pouco por lá, pelas ruas, perto da escola, até que eu achei uma estação de trem, porque eu também não conseguia achar essas estações de trem, tá? Eu pegava e aí depois eu não sabia como é que eu voltava pro lugar que eu tinha saído. Mas aí depois, com o tempo foi passando aí, uns dias eu fui me acertando com o metrô. Eu falo trem, metrô, né? Mas é metrô. Aí eu consegui, eu desci na Times Square. E aí, gente, eu lembro que eu filmei, eu ficava, nossa senhora. Assim,
É lindo, mas é too much, na minha opinião, tá? É bem legal, mas é muita informação, assim. Mas enfim, fui. Eu lembro de ter filmado assim, mas tá bem ruim a filmagem que eu tenho, tá? 2015, tô filmando a bunda das pessoas em vez de filmar ao meu redor, mas é o que tem. E aí, isso foi, né, no domingo. Aí consegui voltar pra casa, tranquilo. Fui seguindo ali as placas, é tudo bem bonitinho, assim, com as placas pra você seguir. É só você aprender, né, a ler as placas. Prestar atenção que você consegue ir pra todos os lugares. E aí, teve o meu primeiro dia de aula na segunda-feira. Era um curso de inglês, né? Então, começou com uma prova, com um teste lá no computador. Depois, a gente teve um teste de conversação. E aí, a gente conheceu todo mundo, assim, que tinha entrado, né, no mesmo dia que a gente. Eles deram um monte de dicas, a gente saiu pra almoçar junto. E aí, foi super legal, a gente conheceu um monte de gente. Eu conheci um monte de brasileiro, um monte de gringo, um monte de gente que depois eu nunca mais vi na minha vida. Por quê? Depois desse dia eu voltei pra casa, né? E aí saiu o resultado à noite, assim, no computador, de que nível que eu tinha saído e tudo mais. Eu caí no nível avançado, Advanced, que é equivalente ao C1. Lá tinha do zero, eram 7 níveis. O zero era beginner, que era quem não sabia nada. E o sétimo era proficiente, que é tipo assim, a pessoa que, meu, entende tudo. Fala como se fosse a língua nativa. Língua nativa? Língua mãe? Mother tongue. Qual que é a tradução pra isso? Enfim, a pessoa que fala muito bem inglês. Eu não caí nesse nível, eu caí no um abaixo. Mas assim, gente, eu estudei inglês por 8 anos. Assim, foi muito tempo de inglês. E aí, por isso que eu caí, né, nesse nível. E aí, eu acabei que. Acho que ninguém que eu conversei caiu na mesma sala que eu. Porque aí também tinha a questão de estudar de manhã e de tarde. Eu estudei à tarde. E aí, eu acho que foi isso, assim. Eu estudei à tarde. Acho que, se eu não me engano, era da 1 às 5. E aí, eu estudava de segunda a quinta. Sexta-feira era livre. E aí, gente, o que eu fiz da minha vida? Eu passei muito, eu andava pra tudo quanto é canto, eu fui perdendo, né? Cada dia que eu andava de metrô, eu perdia mais o medo, assim, que eu sabia que era só eu anotar tudo, usar o Google Maps, que eu me encontrava. Então eu andava horrores, assim. Eu tinha o mapa, eu gostava do mapa físico, tinha no celular, mas eu gostava do físico. Daí eu abria, assim, o mapa do metrô. Via todos os lugares que tinha, né? Os bairros, daí eu falava, ai, hoje eu vou conhecer esse bairro. Deixa eu ver qual o trem que eu tenho que pegar com o metrô, que eu tenho que pegar para chegar aqui. E aí eu ia fazendo isso, ia conhecendo, gente. Eu não parava, não parei. Eu não parei porque eu pensava, eu só tenho, né, um mês. Então eu tenho que usar cada segundo do meu dia. Todo dia eu ia para algum lugar, aí quando chegava a hora do almoço eu ia comer alguma coisa. Eu sempre queria almoçar, gente, com um budget, com um orçamento de 10 dólares. Imagina que tipo de comida que eu comia. Era só coisa assim, ou era muito pouca comida, ou era comida bem ruinzinha, ou era lanche. Tinha três opções. E eu comia com 10 dólares. Era porque eu não tinha dinheiro pra comprar uma comida melhor? Não, era porque assim, eu queria economizar pra poder comprar roupa. Olha a minha mentalidade. Eu acho que tudo bem, né, querer comprar. Eu gosto de comprar, mas eu acho que eu exagerei um pouquinho. Mas não, agora abrindo um parênteses muito importante, assim, principalmente brasileiro quando vai pros Estados Unidos a primeira vez, a gente meio que se descontrola, assim. Eu acho que a gente tem que ir com mais calma. Eu vejo porque, assim, teve muita coisa que eu comprei, maquiagem, fazer estoque de maquiagem. Daí depois, não usava tudo aquilo. Quando eu usava, eu ia olhar, a validade já tinha vencido. Então não fazia sentido, gente. Sério, assim, se eu pudesse, eu teria vivido mais experiências, né? Do que tanta compra. Mas enfim, isso é assunto para outro vídeo. E aí, acho que foi isso, assim, na minha terceira semana eu fui estudar de manhã. Eu cismei que eu poderia aproveitar mais o meu intercâmbio se eu estudasse de manhã. Até porque eu tinha que acordar bem cedo para eu poder sair a manhã inteira, almoçar, ir pra aula, e da aula eu já ia pra casa. E aí, quando eu mudei pra turma de manhã, eu não gostei do pessoal da turma de manhã, não sei. É que o pessoal da turma da tarde era muito legal. E eu não curti muito o pessoal da manhã. Eu sei que eu mudei pra de manhã e daí eu pedi de novo pra mudar pra da tarde. E aí, nessa mesma época, entrou uma menina nova na casa em que eu tava morando. Que ela estudava na mesma escola que eu. E ela caiu no mesmo nível que eu. Então, assim, a gente começou, tipo, sair muito, porque a gente era da mesma escola, da mesma sala, da mesma casa. Imagina o grude. E a gente tava muito bem. Então, foi super legal, assim, essa época, até porque eu praticava muito em inglês, porque eu tava sempre com ela, ou com, enfim, outras pessoas que só falavam inglês. Eu fugi de brasileiro nesse intercâmbio, porque eu tava só um mês. Se eu fosse ficar falando português, eu não ia aprender nada. E eu aprendi muito, assim. Eu já me sentia tranquila falando inglês, mas eu fui descobrindo palavras novas, fui me soltando mais. Foi, tipo, foi muito legal. E a gente foi lá, a gente continuou aí desbravando lugares novos. Eu com a minha flatmate, roommate, acho que é flatmate, porque ela não era do meu quarto.
eu com a minha flatmate, Kate. Vamos deixar uma foto da Kate. E aí, com relação às aulas, gente, eu adorei as minhas aulas, eu adorava a professora. Foi a mesma professora que eu tive nessas 4 semanas. Até quando eu vim pra manhã, era a mesma professora. Eu gostei muito da escola, achei super legal. Tinha várias atividades, dava pra fazer vários passeios também. Eu lembro que eu tinha prova toda segunda-feira. E eu acho que, em resumo, foi isso do meu intercâmbio. E por fim, eu vim falar sobre a comparação, né? Pra quem não sabe, eu fiz intercâmbio pra Austrália, né? Se você caiu nesse vídeo de paraquedas, eu tenho toda uma playlist aí que eu falo do meu intercâmbio na Austrália, vou deixar linkado aqui. Eu escrevi, assim, uns tópicos aí de comparação com o meu intercâmbio de 1 mês nos Estados Unidos e de 1 ano na Austrália. A primeira coisa que eu quis falar foi a questão, óbvio, da duração. Como o de Nova York foi bem curtinho, eu sinto que eu vivi ele muito mais intensamente. Eu acho que, assim, 1 ano de Austrália, eu vivi tanta coisa, e foi mais do que 1 ano aqui no Brasil, com certeza. Mas aquele 1 mês em Nova York, gente, eu não parei quieta. 1 minuto, 1 dia. Até no dia que eu ia embora, eu passei. Em questão de inglês, olha, na Austrália eu amava andar com brasileiro, gente, porque brasileiro é simpático, é gente boa, então, assim, é difícil, entendeu? Nos Estados Unidos eu fugi dos brasileiros, mas lá não. Então, eu acho que, assim, eu aprendi mais em Nova York. Eu tava tendo aula de inglês, pra começar, né? Na Austrália eu não fiz aula de inglês, eu fiz curso técnico, fiz o VET, que eu já falei. Mas na Austrália eu desenvolvi outras áreas, assim, pra vida. Eu desenvolvi a ser cara de pau, a pedir emprego, entendeu? A gente desenvolve outras questões aí pra, enfim, conseguir correr atrás aí das coisas. É claro que, querendo ou não, a gente desenvolve. Eu cheguei a estudar inglês lá também. Eu tive uma professora lá. E aí a gente tinha que se virar no dia a dia. Tive que aprender australiano, né? Porque o inglês da Austrália é um tanto quanto diferente. Mas em questão, assim, gramatical, vocabulário, foi muito mais enriquecedor nos Estados Unidos. Em questão de responsabilidade, assim, eu desenvolvi um pouco de responsabilidade em Nova York, porque, assim, eu fui com dinheiro, né, pra eu sobreviver aquele 1 mês. Então, eu tinha que ter uma responsabilidade com o meu dinheiro, tanto que eu tinha que ter separado dinheiro pra eu comer todos os dias, pra eu poder gastar um transporte, pra eu poder, enfim, até pegar o táxi pra voltar pra casa. Eu tinha que ter esse dinheiro guardado, senão eu não sabia como ia voltar. Mas era muito mais tranquilo, assim, porque o dinheiro já tava ali. E na Austrália, não, era assim, eu trabalho porque eu preciso pagar as minhas contas. Então, não interessa se é sábado, se é domingo, se é de noite, se é de manhã, a gente tem que fazer. E por último, o último tópico, que, assim, eu até conversei com esses assuntos com um pessoal que eu conheci na Austrália, que é a questão de que curso de inglês você faz amizade, assim, muito fácil. É, porque todo mundo tá muito mais aberto. E aí, na Austrália, eu não fiz inglês, né? Eu fiz VET. E aí, o pessoal meio que vai pra aula, quando vai, faz a aula e tchau. Assim, ninguém fica lá pra conversar, ninguém te almoça junto. Que a turma do inglês ali tá mais tranquila, é mais legal, assim, pra fazer amizade, com certeza, o curso de inglês do que o curso que eu fiz, que foi foram essas, assim, as grandes diferenças. Todos tiveram seus altos e baixos. É lógico que, assim, Nova York foi perfeito, porque a gente não tinha grandes responsabilidades. Tava ali estudando inglês, passeando todo dia, não tinha que pensar em conta. Foi mais tranquilo, assim. E a Austrália foi mais pauleira, né? A gente tinha que estar ali todo dia falando. Mas também foi muito bom no sentido de adquirir essa responsabilidade, porque trouxe, assim, uma maior independência, e isso também foi muito positivo. Então, os dois aí tiveram seus lados bons e não tão bons. Eu acho que foi isso pro vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like. E até os próximos vídeos. Tchau, tchau.